Pessoal, sejam muito bem-vindos a este vídeo. Bem-vindos? Bem-vindos. Sejam bem-vindos a este vídeo. Eu estou aqui hoje com o seu Carlos, essa figura que já virou também um personagem do nosso canal. Galera, como vocês assistiram no vídeo anterior, a casa do seu Carlos ficou pronta. Tá aqui. Aqui do lado tá a antiga casa, né? Que ele vai usar para futuros projetos aí de empreendimento com galinha, criação de galinhas, né? Não é isso? Tava querendo. Então tá, galera, o que nós vamos fazer hoje? Nós vamos mudar os móveis de seu Carlos pra casa nova. Vamos limpar essa casa, vamos fazer uma faxina, a gente sempre faz isso, graças a Deus, temos saúde. E vamos deixar tudo bonitinho, ajudar o senhor nessa força-tarefa que tá carregando coisa, porque são coisas pesadas, por exemplo, a geladeira ele não ia dar conta de carregar. Entendi. É por isso que nós estamos aqui. Outra coisa, pessoal, muito se falou sobre a questão da cozinha. Quem não entendeu, eu sugiro que assista o vídeo anterior. A realização de uma cozinha, o seu Carlos queria fazer aqui, posteriormente, quando ele estivesse trabalhando. A gente respeitou essa decisão e fizemos o modelo que já estava meio construído por ele. Só que ele falou o seguinte, se conseguisse uma pia, tem uns modelos de pia que já vem com um armáriozinho, vem a pia aqui em cima, e um pequeno armário para colocar na parede. Pronto, com a geladeira e o fogão, esse cômodo aqui a gente consegue transformar metade dele em uma cozinha. Lá dentro tem um quarto super grande, tem o banheiro para uma pessoa, tá excelente. É o período que ele vai trabalhar para poder crescer a casinha dele aqui. É uma coisa pessoal, é o sonho, é a realização dele. Vai se sentir bem ao fazer isso, trabalhando, tirando o dinheiro do próprio trabalho. Perfeito? Tô certo? É verdade. Galera, então é o seguinte, nós vamos fazer uma vaquinha aqui no canal, tá bom? Para compra dessa pia, certo? Veja bem, para a gente comprar essa pia, que já vem com o balcãozinho, e para a gente comprar também um pequeno armário para colocar na parede. Pronto, a cozinha do seu Carlos vai estar completa, já com geladeira e fogão. Pessoal, o seu Carlos está com uma certa vergonha. Eu falei para ele não se preocupar com isso, mas ele está com vergonha do estado de alguns eletrodomésticos, né? Vocês vão ver que, por exemplo, o fogãozinho tem que botar uns tijolos. Isso. Falei para ele ficar tranquilo, porque a gente não tá aqui, nosso trabalho não é fazer uma maquiagem na vida das pessoas, é a realidade. E não fique com vergonha daquilo que você lutou para conseguir, tá bom? E vamos fazer essa mudança? Bora! Vamos lavar essa casa, deixar tudo bonitinho e é isso. O senhor comprou até uma rede. Bora lá ver essa rede, galera. Rapaz, eu achei essa rede incrível, incrível. Bora passar por aqui, por essa porta aqui da frente. Rede pra mim dormir, estou no meio-dia. Eu me acordo com uma preguiça. Galera, em outro vídeo eu vou mostrar pra vocês como é que tá a horta. A horta tá incrível. Vamos, mas hoje é até outra coisa. Rede boa. O senhor tá dormindo aqui ou você tá dormindo na cama? Dormo na cama, aí é só pra mim descansar da meia-dia. Rapaz, é o rede top, rapaz. Eu descansei ainda agora. E aqui é ventilado, né? Correu. Aqui é bacana demais. Pois chega de moleza. O que é que o senhor já carregou nessa casa aqui? Bora ver aqui pra casa. Vem pra cá. Meu ventilador aqui, ninguém manda meu ventilador. Ninguém manda. O ventilador do seu carro está aí. Deixa eu ver o... Aí o senhor trouxe a cama. Só a cama aí. Já botou aqui. Uhum. Beleza, então. Tranquilo. Então, o que nós vamos carregar agora? Fogão, geladeira. Uhum. O que der pra trazer, nós vamos trazer. Beleza, galera? Geladeira então, que tem de mudar pra gente. Primeiro a gente carrega e depois limpa a casa. Pode ser? Pode. Vamos primeiro carregar as coisas, pessoal. E a gente vai fazer uma limpeza aí. Varrer e passar o pano. O fogão dele pra poder levar a mudança pra casa nova. Ó, galera, o fogão que eu tô falando é esse aqui pra vocês, ó. Sim. O fogãozinho dele aqui tá com os dois tijolos. Eu foi uma coisa. Eu também. Fogão. O senhor comprou por 50 reais? Foi. E isso é bom, hein? Não, ele é bom. Até o forno dele, ó. É mesmo, seu Carlos? Que maravilha. Aí tem a geladeira pra carregar. Ué, tu mora carregando logo essa geladeira logo? Já não tô. Tá desligada? As garrafas. Tia. Uma hora eu quero vir sábado fazer culto aqui. Vai ter um culto aqui na sua casa sábado, né? Uma hora eu quero fazer. Amém. Tem Mauro lá. É? Eu
vai vir amanhã aqui para nós acertar. Aquele irmão nunca mais veio fazer culto aqui em casa. Essa geladeira é pesada, menino. E ela também tá com as madeiras embaixo, não tá, seu carro? Tá. Você chegou a parar de amarrar ela, que ela aguentou o gelo. Mas ela tava amarrada, tá aí a corda de amarrar aí. É. Agora esse dedo segurou, não sei o que foi que viu. Rapaz, a casa do seu carro merecia mobília nova. Mas a gente tem que ter o pé no chão, pessoal, e reconhecer que não dá pra fazer tudo. No entanto, quero dizer pra vocês que nós estamos juntos. E nós vamos deixar essa casa do jeito que ele merece. Me aguardem. Tem uma coisa que o pessoal comentou muito naquele vídeo do almoço. Foi isso daqui que tu usou muito. Ah, o Sazon, né? Mas pra rapaz, que mesmo? Eu arrochei esse tempero. Ei, pra que isso mesmo? Isso que mesmo. Isso é pra dar o gosto. Eu nunca usei aqui, tá tudo aí, ó. Isso é pra dar o gosto, moço. Ainda... tempero. Tá tudo aí, não sei. Ah, como. Ainda tem aqui. Tudo. Bora carregar a geladeira pra ali. Me ajuda. Bora. Aí, gente, o cara, vamos levar minha geladeirinha pra lá, pra casa nova. Aqui é a mudança. Minha mudançazinha, tem que ser devagar, que esse negócio aí é... Cuidado pra não arranhar. Você tem que descer devagar aí. Pronto. Vai mais pra cá, vai ser aqui, lugar escolhido. Vai mais pra ali, Wellington. Mais pra ali, isso. Aí nós vamos ver ela daqui a pouco. Chegou. Só que ela vai ser assim, né? É, quer pra porta. Ih, rapaz, não queria arrastar na lajota não, ó. Coisa de novo. Lajota novinha, né? Aí tu vai pra lá. Isso, isso, garoto. De qualquer jeito vai ter que arrastar. É, não tem jeito. Não ligou a lâmpada. Pera aí que eu tenho uma ideia. Aqui, ó. Pera aí. Minha, moio. Não tem problema não. Agora dele assim. Uma lajota, uma cerâmica nova. Tem que ter muito cuidado para não arranhar. Peraí que eu vou tirar o pano aqui. Ela tem que vir mais para cá, para esse lado, para não ficar muito perto lá. Tá, peraí. Tá. Vem aí, vem aí, vem aí. Vem aí, tá bom. Ah, ficou bonito. Demorar um tempo para ligar ela. Sim, não pode ligar. Tem que demorar. Pega lá o pé dela. Traz o pé da geladeira aqui. Eita, meu Deus do céu. Traz o pé da geladeira, menino. Aí, gente, minha geladeira tá feinha. Olha o pé dela aí. Olha quase. Olha o pé da geladeira aqui, ó. Olha o pé dela aí, ó. Quase caindo. Chegou. Os pés. Chegou o pé da geladeira. Chegou o pé da geladeira. Uma na frente, outra atrás, como é que é? Em cima, uma da outra. Aqui atrás? É. Atravessado. O senhor quer ajudar ele lá? Segura, já. É assim, ó. Vai, puxa pra lá e vai logo, os dois embaixo. Ah, é assim, né? Isso. Ah, rapaz. Bate o outro. Isso aqui é atravessado, mano. Aí, ó. Ela é atravessada. Vai lá. Só puxa um pouquinho lá pra frente. Puxa lá pro seu rumo aí. Pra subir a parte... Não. Pra subir a parte de trás. Aqui tá coisado. É só um lado. Para aí, ué. Pra parar de gravar. Levando o tijolo na mão. Agora vem os pezinhos do fogão. Aí, eu vou levando meus pezinhos do meu fogão pra cá. Cuidado pra não cair, que aí tá molhado, viu? Se escorregar, é melhor cair. Aí. Devagar, filho, devagar, hein? Agora, vamos trazer o fogão, botar aqui. Bora pra cá. Esse tijolo tá muito cheio. Sim. Ei, a pior coisa do mundo é levar esse negócio. Vou levando minha mudança, meu fogãozinho velho. Pera aí, calma, devagar. Ei. Onde é mesmo? Meu fogãozinho. Peraí, deixa eu passar pra cá. Meu fogãozinho miúdo, quase eu caio. Peraí, ué, peraí. Deixa eu ver aqui. Como é que o senhor vai querer? O senhor quer assim ou assim? É, ele tem que ficar da parede aí. Tá, de costas pra parede, né? É. Pega a vassoura, pega aqui, deixa eu pegar a vassoura. Vamos só dar uma limpada aqui nos pezinhos do fogão, que é pra não ficar feio, galera. Aí, ó. Pronto, galera, a geladeira tá conectada aqui já. Já colocamos um calço aqui embaixo. Fogãozinho também. Vamos dar uma limpada agora legal. Certo? Seu carro tá varrendo aqui, mas aí só vai sair mesmo com água.
Deixa eu mostrar pra vocês aqui dentro. Ventilador e cama, ele já tinha feito a mudancinha dele, tá? A gente vai dar um grau aqui nesse espaço. Galera, o que vocês notarem que o seu Carlos tá precisando, pode anotar nos comentários aí. A gente vai tentar providenciar, vamos trabalhar todo mundo junto. Pra deixar a casinha mais bonitinha possível. Galera, é o seguinte, é que eu vou pra tirar da geladeira, não dá pra tirar. Não, não dá sim, a geladeira é alta. Vou jogar um pouquinho pra cá pra dentro. Quando era criança eu escorregava aqui de barriga com meus irmãos. Recaí muito aí. Um sabão em pó. Botar um sabão em pó, isso recai muito. Bateu muito a cabeça. Pega lá mais um balde de água, que eu vou tirar o excesso aqui da lama, pra gente poder usar o sabão. Por favor. O Hélito vai estar lavando o fogão e a geladeira. E eu, a gente vai cuidando aqui, galera. Sem crítica, mulheres. Pouco, pouco, pouquinho. Mas levou tanto. Pouquinho. Mais um pouquinho. Mais. Aí, deixa eu ver como é que tá. Dá mais um pouco, seu Carlos. Não pode botar muito, senão fica. Vai, fica ruim pra sair depois. Aí, valeu, garoto. Pronto, galera. Aqui já tá. Com essa água aqui, a gente vai esfregar o chão. Tô desastrado mesmo, viu, galera? Mas eu achei que nós estamos no caminho certo. Tamo ou não tamo? Tamo. Daqui pra 8 horas essa casa tá limpa. O Hélio tá lavando ali as peças. Tá lavando a peça da geladeira aí? Tá acabando. Deixa eu ver aqui se esse serviço tá fazendo igual a minha mãe. Você tá igual a cara dele. Ó, moleque, é bom. Gostei, hein? Galera, mãos à obra aqui. É isso aí, Carlinhos. Agora, meu amigo. Vamos deixar só o filé, bonitinho, né? Ih, lavou o cara, que lindo. Nunca, hein? Esse seu Carlos, de manhã o senhor tava pra onde? Tava vendendo cheiro verde. Galera, o seu Carlos já tá vendendo o cheiro verde, a produção do canteiro. Eu vou fazer um vídeo especial disso amanhã, mostrar pro pessoal a nossa... Aqueles coentros que nós plantamos, é, já tá dando. Foi esse que eu plantei. Ele já tá ganhando dinheiro, mano. Tá, deixa eu lavar um pouquinho aqui também, que eu acho legal demais. Aí tem habilidade, ó. Aqui tem habilidade, o Hélio. Destaque pros imãzinhos do cara do gás. As Dona Maria, dona de casa, as vovozinhas. As mulheres gostam muito também de... A casa da minha avó é aquelas frutinhas que fica assim. Ah, a frutinha que fica grudada na geladeira. Pede um monte, um monte. É, banana. Uhum. Banana de imã, né? Legal. A geladeira vai ficar nova. Será que depois disso a geladeira vai funcionar? Eis a questão. Agora, pera aí, pessoal. Agora eu vou só tacar só um balde aqui. Olha aqui, galera, ó. Ó, a geladeira já começou a pegar outro aspecto. O Wellington. Como é que é o nome da empresa que nós vamos abrir? O Wellington. Lavagem. Wellington Lavagens. Lindo, cara, lindo. Isso aqui é ferrugem, infelizmente não vai sair. Mas tá de parabéns, seu trabalho, amigo. Parabéns. Se quiser contratar, só chamar no zap. No Instagram também. O banheiro já tá ok. Já deu um grau aqui do banheiro todo. Tá enchendo aqui o balde, né? Já tá tudo limpinho, pia, vaso. Falta tirar a água daqui. Seu Carlos tá... Cuidado, seu Carlos. Tá liso, hein?
Olha como tá ficando limpinho aí, galera. Coisa linda, hein? Coisa linda de se ver. Estamos concluindo aqui, já tá... Aperta, aperta. Os panos de chão do seu caso, falei pra ele que nós vamos comprar uns panos de chão. Não tinha visto isso aqui ainda, não. Foi no outro, só eu, mas matei. Aqui, galera, a escadinha também, dei uma lavada nela. E aí tá no grau. Geladeira tá no lugar, fogãozinho. Não pode ligar a geladeira. Já pode? Pode ligar a geladeira, já pode. Bora. Deixa eu falar uma coisa pro senhor. Você pode fazer o café pra nós dar uma merendada boa? Bora. Que aí chegou a melhor hora. Ó, galera, geladeira tá aqui, depois eu mostro pra vocês. O Elton se esforçou muito. Algumas coisas amareladas não saem, mas olha a parte de trás, da frente, como ficou impecável, né? Então, falta de mão de obra, limpeza não foi. É porque realmente, o ferrugem, com o tempo, a tinta começa a acontecer várias coisas. Aqui já tá bem limpinho pra cá. Banheiro também. Falta só enxugar. Estamos terminando. Acho que a parte mais ruim de limpar a casa, na minha opinião, é a parte de secar, cara. Seria tão bom se secasse rápido, né? E se ligar o ventilador, não seca mais rápido, não? Seca, né? Coloca ele aqui no chão. É isso que eu vou fazer agora, hein? Mas aqui tá bom, ele já secou praticamente tudo. A janela aberta também ajuda. Acho que dá de ver no vídeo. Ele levou a tampa pra lavar, esqueci de trazer. Ela buscar. Olha essa arrumação. Diz que pra não sujar a casa dele. Ai, ai, ai. Dá trabalho pra lavar. A galera, tá quase seco, né? Parabéns, Ué. Toda hora. Ah, pensei que tava falando da geladeira de novo. Ele ficou impressionado que ela ficou branquinha. Mas é, eu acho que a cor dela é porque era poeira mesmo. É muita poeira. Mas aqui é um bairro. Não é porque ela era manchada de não cuidado, mas era só poeira. Então só um pano e a esponja já ajudou bastante. Deixou ela dessa cor. E a paisagem do seu Carlos é essa, todo dia. Linda, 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 né? Coisa que eu nunca aprendi na minha vida. Dobrar lençol. Ah, não. Ele tava só brincando, só pra mostrar que ele não sabe, ele dobra certinho. Pra dizer, aê, parabéns, aprende rápido. Deixa eu tirar aqui. Tudo ok, tá? Tá muito escuro aí? Não, tá bom. Vou abrir aqui. Galera, agora pra finalizar, vamos botar aqui um produto que é desinfetante, pra ficar aquele cheirinho de dona de casa, né? É assim que joga, como é que é? Ou bota na água, não sei, tô fazendo errado. Não sei se eu tô fazendo errado, né? Eu nem sei também. Provavelmente sim. Eu jogo... Tem gente que fala que mancha o chão, né? Mas... É. Mas olha que cheiro bom, que cheiro maravilhoso. Perfumado. Tudo bonitinho. Cheiroso, né, Wellington? Tá. Cheiro é bom. O que? É lavanda, né? Não sei. Não sei nem o que. É, lavanda. Cara, que cheiro bom, bicho. Traz pra cá, meu filho.
Gente, com todo respeito, nós não somos profissionais, eu sei que estamos longe de fazer uma faxina perfeita, né? Mas, sabe aquele ditado que você tem que fazer tudo, né? De tudo um pouco? Nem é um ditado, eu tô inventando isso. Mas acho que a galera entendeu, a gente gosta de fazer, de ajudar, pô, né? Pronto, filho, aqui era só pra perfumar um pouquinho a casa. Prontinho. Galera, encerramos a nossa faxina aqui na casa do seu Carlos. A organização. A casa tá muito cheirosa, um cheiro muito agradável dos produtos, né, que a gente colocou. Espero que vocês tenham gostado. Vamos agora tomar um café, que é a melhor parte. Particularmente a hora da comida é a melhor hora. Ó, a caminha tá aqui organizadinha. Beleza? Pelo seu Carlos morar sozinho e trabalhar na rua, em trabalho pesado, braçal de capina, né? É normal de que, por exemplo, ele peque em algumas coisas em relação à limpeza, porque você viver sozinho e trabalhar, do trabalho que ele realiza, você não consegue manter exatamente as coisas organizadas e limpas, né? É um pouco mais difícil. Aqui nós temos o ventiladorzinho dele, que tem que ficar aqui dentro desse caixote, porque senão ele anda, segundo o seu Carlos, ele sai andando sozinho. Galera, colocamos a cama nessa disposição aqui. Eu achei que o quarto ficou mega grande. Olha o tamanho desse quarto. Show? Aqui a gente tem uma janelinha que dá acesso pro quintal. Banheiro também 100% limpo. Tá bom, galera? Vou fechar aqui essa porta. Bora? Fechar? Já? Tomar café com pão, é? Pão, leite, garrafinha aqui. E aqui é o espetáculo, né? Como é que foi o chão, geladeira também. Bem limpa, que o Hélio limpou. O fogão a gente tentou mais um... Esse aqui a gente conseguiu tirar, né? Vocês podem observar nas imagens aí. Na verdade não é sujeira, é ferrugem. E também sujeira impregnada com o tempo, né? Porque é difícil. A gente colocou assim. E trouxemos também essa mesinha aqui. Se o Carlos não tem uma mesa... Quer dizer, essa aqui é uma mesa, né? Mas ele não tem uma mesa nova. E aí a gente vai usar isso aqui, tá, galera? Você tá botando a água aí dentro, é? É. Tá, pode ir trazendo, botando a água aí dentro. Nós tiramos tudo que tinha na geladeira para fazer a limpeza. Então o seu Carlos está repronto. Valeu, galera. Ah. Seu Carlos, você não tem nem um pano para botar em cima da mesa, não, né? Tem não. Tem não. Tem problema, não. Tá bom, vem tirar aqui, vem merendar aqui, porque o senhor já trabalhou demais. Imagina, não fez nada hoje. Não fez, não. Essa manhã todinha no sol. Mas é bom que eu tava olhando pra menina bonita aí na rua. Já vou comer, não demora, não. Pode ir. Leite não come manteiga, não? Não gosto de leite, não gosto de manteiga. Não gosta, não? É. Rapaz, aí é homem... Ixi Maria. Sério? Bota aqui pra mim, por favor, um pouquinho dentro. Pouco só mesmo. Passarizinho também quer. Passarizinho também tá afim de merendar. Tá bom, chegou. Você vai tomar nem meio pouco. A melhor hora, sem dúvida, é a hora de comer alguma coisa. É ou não é? É. Parece que eu botei. Acabou com minha armada ali, hein? Não dá pra se balançar. Acabou não, moço. A realidade pode estar aqui ainda. Quer ver, ó? Vou já fazer o teste. Já põe aqui em palha. Não tem nada que empalhe aí, quer ver? Na geladeira. Eu gosto de fazer o teste. Logo aí. Deixa eu ver. Não tem nada aí, mano. Assim. Pra ela não cair no chão na hora de lavar a casa. Não, seu cara, sua rede continua. Isso daqui dá pra um menino ficar brincando aqui, se balançando. Vou tirar agora a mão. A rede continua. Os móveis entraram e seu cara tava preocupado com o bicho que tinha perdido.
Mas como eu gosto de fazer o teste... O que, menino? O que atrapalhou aí? O que foi que atrapalhou na sua casa? Eu tô feliz, ó. Deu tudo certo. Aí eu só faço assim, pego alguma coisa da geladeira... Dentro da cabeça pra lá, que ele dorme. Já era. Sentiu sede de madrugada... Rapaz, abre só a garrafa. Vou ficar merendar e sentar nela. O Elton vai pra segunda vez, o Elton. Deu fome, trabalho. Quem é, Jocão? Vou atrás dele daqui a pouco. Quem? O Leão. O Leão só vive na rua agora. Uhum. Tá saudável. Sai que hora de casa? Olha, ele vai essa noite aí pra cerca aí. Eu não sei onde ele saiu. E aí? Que hora ele chega em casa? Agora que ele vai de manhã. Ele saiu de manhã e ficou na rua pra ir. E aí, o senhor tá gostando dessa história? É, porque ele fica na rua aí, o pessoal fica surrando ele. Mas será que ele não tá namorando o Leão? Com certeza. Puxou pro dono ou não? Ih, rapaz, ele puxou melhor do que eu, que não tô assim. Você só sabe trabalhar. Não dá pra trabalhar. O Leão tá mais perto do seu caso pra namorar. Mais perto que eu. É, o desfile de moda. Vem cá, seu Carlos, vem cá, bora finalizar esse vídeo. Gente, ó, nós fazemos umas gracinhas, mas o negócio é sério, né? Tem que ter uma brincadeirinha pra descontrair. Nós estamos chegando ao fim desse vídeo, e você que assistiu até esse momento, eu queria reforçar a vocês a iniciativa que nós tivemos, que é, inclusive, foi um pedido das pessoas, viu, seu Carlos? Pra gente tentar colocar a piazinha na cozinha, um pequeno armário, alguns utensílios domésticos, e a gente vai precisar fazer isso. O senhor sabe o que é dia de príncipe? O senhor não sabe, não? O senhor sabe o que é um príncipe? O príncipe é um rei, né? É, um príncipe é uma autoridade, uma pessoa bonita, assim como o senhor. Mas sou uma grande bonita. Eu tô falando sério, rapaz. Cada um tem a sua beleza, né? Eu sou bonita. Eu acho. E muitas mulheres acham. Mulheres estão apaixonadas por você. Bonito, trabalhador, simpático. Trabalhador, simpático, educado, humilde. Seu Carlos, sem brincadeira, né? Eu perguntei se o senhor conhece a questão do príncipe, do dia de príncipe, mas eu não vou entrar em detalhes. Mas o pessoal já vai saber mais ou menos o que é. O dia de príncipe do seu Carlos está chegando. Nós vamos promover isso, tá, pessoal? Vou deixar a vaquinha aí na descrição desse vídeo para que a gente arrecade valores para... tentar dar uma mobília, utensílios domésticos, alguma coisa que o senhor estiver precisando. O senhor aceita? Aceito, sim. Não, e essas bananas são da onde? Essas bananas é aqui no meu quintal, ali de trás ali. E pra quem é? É pra vocês dois. Tá certo, eu vou ficar com 11 e o Elton fica com 2. Mas é aquela divisão do pica-pau. Uma pra você, uma pra mim. Duas pra você, uma, duas pra mim. Segura aqui. Pra comer agora, tá funcionando? Olha, não vai comer não? Será que dá? Dá sim. Acabamos de... Se a minha avó visse um vídeo desse aqui, ela ia me dar uma pizza, né? Que negócio de tá misturando as coisas. Café com leite, mas de banana com leite. Leite com manga, disse que eu cresci com essa lenda de que era proibido. Comer esse leite com manga, morria. E aí hoje em dia, leite com manga é a melhor coisa, né? Olha, você começou a comer primeiro, olha. Mas olha, você começou a tirar primeiro. Sim, ele, é olha, rápido demais. Tá amarrado, é? Derradeiro ele já tá comendo. Perguntar pra mãe dele se ele não tá comendo na casa dele. Comeu dois pão. Tá boa, tá ótima, viu? É do quintal mesmo? É. Tá boa. Meu quintal. Galera, o seu Carlos passou hoje amanhã vendendo cheiro verde. Eu vou trazer um vídeo especial pra vocês. Dele extraindo aqui do canteiro, preparando o que a gente chama de maço ou moi. Que foi uma coisa que eu fiz muito na minha infância, muito, muito mesmo. Vender isso aí na feira e preparar. Desde o plantio, a colheita, a organização do moi e a velha. Tudo isso eu fiz. Então, quando eu cheguei ontem, que vi ele fazendo, que eu senti aquele cheiro, que fica um cheiro muito forte, né? De coentro com cebola. Eu lembrei de alguns anos atrás. Feliz demais, emocionado. Galera, foi um prazer. Peraí, chegou mais um pouquinho. Galera, foi um prazer. Gostei demais participar
da faxina da sua nova casa, viu, seu Carlos? Espero que o senhor tenha gostado aí do que a gente demais. Fez. Tá bom? Galera, seu Carlos é uma pessoa muito simples, as coisinhas são simples. A gente poderia, assim, fazer um esforço para mobiliar essa casa de uma vez por todas. Mas vocês têm que pensar no seguinte: existem outras famílias, a gente tem que seguir as prioridades. O que é prioridade, Eliseu? Alimentação, saúde, tá bom? Seu Carlos não tem uma mesa bacana, não tem um fogão novo, mas tem alimento, graças a Deus, tem saúde e força em trabalhar. E tá trabalhando. Então ele tá melhor do que uma pessoa que tá doente, precisando do remédio, ele tá melhor do que alguém que não tem alimentação. Então a gente segue prioridades, eu aprendi isso na minha vida, tá bom? Mas aquilo que Deus tem preparado pra ele vai chegar no momento certo, como tudo chegou. Deus é perfeito. Tá bom? Gente, conto com vocês. Nos ajudem na vaquinha. Se quiser entrar em contato comigo, quiser só mandar a sua ajuda sem se identificar, não tem problema nenhum. Nosso primeiro passo é a compra da pia. Da pia com balcãozinho, tá bom? Aí depois a gente, se Deus abençoar, vamos tentar comprar uma geladeirinha pro senhor, um fogãozinho novo, que aquele ali tá feio de jeito, né? Tá feio. Mas tudo é projeto de Deus mais pra frente. Pessoal, um abraço. Deus abençoe a todos. Amém. E comendo banana. E comendo banana.